Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que vai haver mais rapidez no repasse de verbas para municípios atingidos por desastres naturais. Publicação de medida provisória agiliza o envio de recursos públicos federais para dar suporte às ações de prevenção nos municípios e nos estados. Oito grupos disputam nesta sexta-feira, dia 27, o leilão da rodovia BR-040, que liga o Distrito Federal, Goiás e Minas Gerais. E ainda, autorizado o regime diferenciado de contratações públicas para agilizar as obras em presídios. Estas e outras informações daqui a pouco, às sete da noite, na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!